porque eu acredito que a gente possa contribuir administrativamente com a cidade de Londrina, fazer uma gestão diferenciada para a cidade de Londrina e ter o viés da mulher numa gestão pública. Londrina nunca teve uma prefeita, né? Então, uma prefeita que tem aí 16 anos de vereadora, quase 2 anos como secretária no executivo, e que, além disso, tem 32 anos de funcionária da Caixa Econômica Federal, 12 desse período como gerente geral de várias unidades, unidades grandes, unidades pequenas. Participei de um planejamento estratégico na Caixa Econômica Federal, atuo na área de treinamento. Então, penso assim que toda essa bagagem que me foi oportunizada nestes anos de vida, eu posso também contribuir com a cidade de Londrina. Eu acredito nisso, que a gente possa estar fazendo uma gestão diferenciada. E eu quero abrir mais um tempo da minha vida para dedicar à vida pública, se o povo assim decidir. Maravilha.